Opa, e aí pessoal, tudo bem com vocês? Aqui quem fala é o Diogo e seja bem-vindo a mais um vídeo aqui no canal Diogo Desenha. E nesse vídeo de hoje, pessoal, vou estar ensinando a como desenhar passo a passo o olho do personagem Kazutora do anime Tokyo Revengers, tá? Me corrijam se eu estiver errado na forma como eu falei o nome do personagem aí, beleza? Eu vou deixar também uma playlist aqui em cima passando nesse cardzinho, com alguns olhos que eu já fiz de animes para você aprender a desenhar passo a passo, tá bom? Primeiro passo aqui para a gente começar a fazer esse olho, tá, pessoal? Lembrando que sempre que eu faço desenhos de como desenhar olhos aqui, né? São vídeos mais curtos, né? Porque os olhos é mais fácil de fazer, né? Então, na verdade, fica um vídeo bem mais rápido e mais curto também, tá bom? Mas segue o passo a passo aí que você vai conseguir. E qualquer dúvida, só comentar aqui embaixo, tá bom? Primeiro passo aqui então, pessoal, a gente faz um círculo, tá? Pra gente já poder definir aqui mais ou menos onde é que vai ficar a base do olho dele, tá? Então vai ficar mais ou menos aqui assim, nessa parte de cá o olho. Mas esse círculo aqui é só pra gente medir mesmo o tamanho do olho. Vamos fazer primeiro um círculo oval aqui, mais ou menos, ó. Beleza, pra gente fazer já a parte da pupila, tá? Mais ou menos assim. Feita essa base da pupila aqui, então a gente pode colocar uma linha aqui pra cima, deixando um espacinho, ó. Coloca uma linha aqui assim, mais ou menos. Essa parte de cima que vai vir aqui, passando rente, tá? Não precisa encostar nessa parte de baixo do olho, né? Passar rente ali, levar uma linha para cá, faz uma outra curva pequena também para cá, ó. E aqui a gente vai trazer essa linha até mais ou menos aqui, ó. Lembrando que essa parte de cá é mais aberta, tá? E essa parte de cá um pouco mais fechada. Feito isso, então, a gente faz a pontinha aqui, ó. Traz a linha aqui para cima. Aqui a gente vai continuar essa linha de cá, ó, puxando uma base também. A gente vai fazer essa partezinha do cílio dele, tá? Então a gente leva essa linha lá para cima também, ó. Passa rente aqui, né? Deixando a base mais grossa, né? Lembrando que essa parte de cima tende a ser mais grossa por conta aí do cílio, tá? Então a gente pode já fechar aqui assim, ó. Feito isso, então, a gente faz mais uma linha embaixo, tá? Que é mais um detalhe, né? Na parte de cá, ó, a gente vai continuar essa linha aqui dando um pequeno espaço. E aqui a gente já pode descer, ó, essa base do olho, tá? O olho vai vir por aqui, essa parte de baixo do olho, na verdade, né? Levando a linha até aqui assim, mais ou menos. Mais um traço aqui, ok? Mais um outro traço aqui embaixo também, para a gente demarcar já essa região aqui do olho. E depois disso, a gente coloca um círculozinho aqui, que é o círculo de um sinal que ele tem ali, né? A gente pode até pintar de preto aqui já, ó. Beleza? Feito isso então, a gente pode colocar também a linha da pálpebra aqui em cima, ó, que é só uma linha bem básica mesmo, tá? Ela começa um pouco mais baixa aqui, vai mais alto aqui depois, e a gente faz uma pequena curva, ó. Ok. Feito isso então, pessoal, já temos a base aí do olho, vamos fazer agora os detalhes aqui de dentro, tá? Vamos retocar essa parte de cá, deixando um pouquinho mais forte. Aqui embaixo não vai ter linhas, tá? Então a gente faz a linha até aqui assim, mais ou menos. Ó, já vamos subir uma outra aqui também, deixando essa base um pouco mais grossa, tá? A gente faz assim, até aqui assim, mais ou menos, ó. Trazendo a linha de novo, deixando essa partezinha de cima sempre um pouco mais grossa, tá? Lembrando que não precisa encostar na parte lá de cima do cílio, né? Mais ou menos assim. Se quiser passar o lápis preto aqui já e deixar essa partezinha já escura também, ó, você pode deixar, tá? Eu vou fazer aqui para ficar mais fácil identificar aqui o olho depois, ó. Feito isso então, a gente vai fazer o quê? A gente faz um círculo aqui que seria um círculo de luz, né? Então fez um círculozinho de luz ali e aqui no meio a gente puxa mais um outro círculo bem, vamos dizer assim, não é um círculo quadrado que não existe, né? Mas é um círculo com as pontas mais quadradas, ó. Então a gente vai fazendo para cá. Lembrando que aqui, ó, a gente faz um outro círculozinho de luz, só que esse círculo de luz ele é mais oval um pouquinho, então a gente faz uma linha assim, mais ou menos, tá? Vamos continuar aqui essa base do olho, fechando assim. Lembrando que essa parte de cá também vai ser uma parte do olho que vai ficar todinha escura, tá? Então a gente pode até passar o grafite aqui para não ter erro depois, né? Acabar esquecendo ainda, né? Essa parte do olho aqui. Feito isso então, pessoal, já temos a base do olho finalizada. Lembrando que essa parte de cá também vai ser escura, tá? Mas eu não vou passar aqui, senão vai ficar muito tempo passando o lápis aqui, né? Mas é mais ou menos isso, tá bom? Pra gente fazer a base da sobrancelha dele, a gente tem que fazer um pedacinho do cabelo também, tá? Então, vamos fazer só um pedacinho do cabelo aqui. A gente tem uma base já de onde vai ficar a sobrancelha dele, ó. Primeira parte, a gente faz uma linha aqui em cima. Eu não quero me apegar muito nessa base do cabelo, senão
vai ficar longo o vídeo, né? A gente vai sair do foco, que é apenas o olho do personagem, tá? Então, a gente puxa uma linha pequena pra cá. Nessa base de cá também, a gente vai puxar uma outra linha também, tá? Se caso vocês quiserem que eu faça o rosto dele inteiro, quiserem que eu faça aí o personagem de corpo inteiro também, comente bastante aqui embaixo, tá, pessoal? Que eu vou fazer aí o desenho do Kazutora, tá bom? Também tem uma playlist que eu vou deixar aqui em cima, você dá uma olhadinha também. Tem vários desenhos do Tokyo Revenger para você aprender a desenhar passo a passo, tá bom? Nessa parte de cá que a gente vai fazer, a gente puxa uma linha aqui e já faz essa curva, ó. Como ela é um pouco tampada aqui pela parte da franja dele, aparece bem pouco a sobrancelha, tá? Só duas linhas mesmo assim, ó. É bem simples de fazer, tá bom? Lembrando também que a sobrancelha dele também é toda escura, tá? A gente pode passar o lápis para depois passar a canetinha, né? Feito isso, então, já temos aqui as mechas do cabelo dele, né? Eu não vou dar muito foco nisso, como eu já falei para vocês, tá? Para a gente marcar mesmo essa região. Então é isso aí, pessoal. Finalizado aí o nosso desenho do olho, né? Eu vou fazer agora, eu vou usar a canetinha Nanquim, tá? Uma canetinha da Unipin, pra gente fazer todinho o contorno desse desenho. E assim que eu finalizar o contorno do desenho, eu vou colorir esse desenho aqui pra vocês também, tá bom? Se você quiser usar o mesmo material de desenho que eu tenho aqui em casa, que eu uso aqui no canal, não esquece, pessoal, que o primeiro link aqui embaixo na descrição tem a minha lojinha, tá? Dá uma olhadinha lá, os preços estão bem bacana. Dá uma olhadinha se interessar em algum material de desenho que eu uso aqui no canal. Lembrando que todos os materiais que eu uso aqui no canal estão na lojinha lá, tá? Não são os mesmos que os meus, né? Porque se eu te der os mesmos que os meus, eu vou ficar sem material para desenhar, tá? Mas os mesmos materiais que eu uso estão na lojinha. Dá uma olhadinha no link aí embaixo, tá bom? Então é isso aí, pessoal. Muito obrigado pelo carinho de sempre, tá? Não esquece, se você gostou do conteúdo, deixe seu like aqui embaixo, tá? Que me ajuda bastante. Também não esquece de se inscrever no canal e de ativar o sininho para você não perder os próximos vídeos. Quer mandar uma mensagem, trocar uma ideia comigo? Manda uma mensagem lá no Instagram. Pode mandar a sua foto também, tá? O segundo link aqui da descrição está no meu Instagram. Tira uma foto, me marca nessa foto para eu poder ver o desenho de vocês também, como é que ficou, ok? Forte abraço e até o próximo vídeo. Fui!